É um cara grande, é um cara grande. É um cara grande. Entra, Maria. É um cara grande. Era um cara grande, ele tava todo de preto. Entra. Era um cara. Daqui. Mano, bem na frente do portão de casa, tô tremendo. Tá bom ainda. Tô tremendo. Tô muito cansado e nada melhor do que tomar um baked lemon drop gelado. Será que tá gelado mesmo? É, tá gelado. Mano, é muito gostoso. Pra você que tem vontade de comprar Bang, é só ir no primeiro link da descrição. Vai entrar no site da Bang e usa o meu código de desconto, que é muito importante. Porque todo mundo gosta de ter um descontinho, né? Ainda mais no Bang. Eu gosto muito do lemon drop, é muito refrescante. Eu acho que é o mais refrescante. Também segue a Bang lá no Instagram e segue o CEO da Bang, que eles postam várias coisas legais. Então é isso, valeu Bang por patrocinar o canal. Agora continua aí pra você terminar de assistir o vídeo. E é nóis, tamo junto. Valeu Bang, Dev for Haters, bro! Maria, peguei a câmera já. Mano, essa câmera tá muito ruim, meu Deus do céu. Ele mandou só aquilo mesmo? Oi, boa noite. Assim, oi, boa noite, oi. Tô atrás de você, quero te pegar. Ele mandou isso agora. Faz um minuto. Você tá vendo, mano? É muito sem noção isso. Você chegou a ver as conversas antigas? Olha isso, calma, eu já vou aproveitar e mostrar pro pessoal. Pera aí, só pra você entender. Já faz quanto tempo, mais ou menos, que ele mandou as outras mensagens? Sobe aqui que dá pra ver. 8 de setembro. Já faz, tipo, 20 dias, mais ou menos. 20 dias não, né? Sei lá, 2 semanas, praticamente. Então você tá em casa. Cara, muito sem noção, olha mano, isso. Mano, olha isso aqui. Oi, Maria Chatinha. Oi, quem é? Não importa, tu é insuportável. Foto aqui na frente. Mano, mandou essa foto da frente de casa. Conhece? Vou realmente te bater. Realmente era, porque a gente saiu lá fora e tava na mesma posição dos carros. É verdade. Tipo assim, tem a posição dos carros aqui na foto, né? Tava a mesma posição. Então, tipo assim, não é uma foto que ele tirou faz tempo. Certeza que ele tirou e se enfiou dentro daqueles carros. Ou foi embora, tipo, ou sei lá, tirou a foto e depois correu. É, pode ter sido. Eu acho que foi isso. O problema é que dá medo. Mas, tipo, por que só pra Maria? Mano, a gente não sabe. Tipo, ele tá mandando sem parar. E olha outra coisa, galera. Ele mandou oi, boa noite, 10h29, certo? Aí eu fui lá, porque ele mandou oi, 11h04. Aí eu falei, mano, vamos pegar a câmera pra gente gravar. Porque a gente não ia gravar, realmente, se ele tivesse mandado só oi, boa noite. Tô atrás de você, quero te pegar. Tá em casa? Me responde, tô ficando mais nervoso. Um monte de ponto de interrogação. Mano, agora dá uma preocupaçãozinha. Será que eu mando um áudio? Será que eu falo o quê? Sei lá, mano, eu não sei se é legal a gente ficar respondendo, entendeu? Esse tipo de coisa também. Se você dá atenção, você vai gerar mais paz. É, entendeu? Mas o problema é que a gente não der atenção, a gente também não sabe o que ele vai querer. Ele pode querer qualquer coisa. A gente já bloqueou, toma. Mas eu resolvi desbloquear porque eu fiquei com medo. Aí, ó. O que que ele mandou? O que que ele tá mandando? Mandou assim, me responde, eu te odeio. Vai responder, aí. Me responde, tio. Mano, que será que a gente responde alguma coisa? Eu acho que é melhor responder. Eu vou mandar o que você quer. Fala assim, o que que você quer? Manda isso. Olha o que ele falou. Quer falar com ela sozinha. Queria falar com você sozinha. Amiga. Manda, o que que você quer? O que você quer? Só isso. Manda, o que você quer? E os pontos de interrogação e já era. Vamos ficar ali na câmera? Vem cá, vamos lá. O problema é que já faz uns 15 dias que ele mandou as mensagens e hoje ele voltou a mandar as mensagens, tipo, sem motivo nenhum. Só mandou, entendeu? Não faz sentido algum, mano. E por que, tipo, é tanta sequência de mensagem toda hora? Mano, não sei, eu não sei o que ele quer. Ele quer chamar atenção, é, ele quer alguma coisa. Ele tá digitando, uma foto de mim. Tá, pelo menos a gente sabe que aqui não tem ninguém, a gente consegue olhar pelas câmeras. Ainda bem que tem câmera aqui em casa, gente. E a gente consegue ficar de boa. E essa câmera tava quebrada esses dias. Voltou a pegar. Olha o que ele falou. Ele deve estar aqui na frente, Eu te odeio, tô insuportável, tá em casa, tô te esperando sair. Não. Tá sozinha aí. Ele deve estar lá na frente. Não dá, mano, dá pra ver pelas câmeras. Não, pra falar, tô te esperando sair. Mas ele quer só assustar também, às vezes, mano. Ele pode estar perto do guarita, que não pega, ou na rua da frente. Mas ele não ia saber que a gente tá olhando as câmeras, entendeu? Ele podia estar muito bem aí na frente, de qualquer forma. E ele sabe o quê? Mano, todo mundo sabe, né? A gente grava vídeo, a casa tem segurança. Vai pular o muro. Não é possível. Você tá falando sério? Tô falando que vou pular o muro. Ah, não. Mas não, aí é demais. Tem cerca elétrica? Qual é? Não, tem cerca elétrica, tem cerca elétrica. Essa primeira câmera é a do portão. É. Não, dá pra gente pegar todas as câmeras daqui, tá ligado? Esse é o de menos. A gente vai ver se ele tiver. Mano, vamos mandar um áudio. Já ele, se você mandar um áudio, porque eu já mandei e ele sabe que eu sou irmão dela. Manda um. E aí, o que você quer, mano? Tipo, fala bem bravo. Ô, o que você quer, mano? Sério, o que você quer? Deixa ela em paz, cara. Pronto. Quer conversar? Conversa comigo, não assim, ficar apavorando ela. Pronto, já manda. Mandou? Escuta o áudio, vê se o áudio foi bom. O que você quer? Deixa ela em paz, cara. Pronto. O problema é que a gente não sabe o que a gente faz agora. A gente não sabe quem é, a gente não sabe se é alguém zoando, a gente não sabe se é amiga interesseira, se é alguém trollando, se é algum youtuber zoando. Mas eu acho que não é ninguém zoando, porque tá muito sério, mano. E nem amiga interesseira fala desse jeito. E tipo, ele responde muito rápido. Qualquer coisa que a gente fala, ele responde. Qualquer coisa que a gente fala, ele já tá na mensagem. A gente responde. Mano, ele tá digitando faz um tempo. Se tu envolver mais gente, só vai piorar as coisas. Ah, mano, já envolveu mais gente, não tô tem essa. Manda aqui, deixa eu mandar. Amigão, o que você quer, mano? Para de encher nosso saco, a gente vai te bloquear, a gente vai ligar pra polícia, alguma coisa a gente vai fazer. A gente não sabe seu nome? Beleza, mas a gente tem seu número, a gente tem seu contato.
Fechou? Enviei. Deixa eu ver. Amigão, o que, que você quer, mano? Para. Pronto, já enviei. Toma aí. E aí, João, você fala mais alguma coisa? Assim, só pra ela. E, tipo, não pode ficar assim só pra ela. Porque mano, a gente quer com ela. Então, é isso que é o problema. A gente primeiro precisa entender o que tá acontecendo pra gente falar. Eu até dei os números pra ver se era mesmo da amiga interesseria. Não era. Você me falou que tinha olhado. Fazer uma pergunta. Você postou. É de São Paulo? É 011? É. Certeza. Você postou muito stories sozinha hoje? Não, o problema não é hoje. Ele mandou isso faz uns 15 não, dias. Não, hoje. 12, por causa sei lá. Mensagem, porque... Que dia é hoje, Maria? Confere aí. Que dia é hoje? Que eu nem hoje lembro. Hoje dia 26. Ele mandou dia 8. Faz 18 dias já. Faz mais de 2 semanas que ele mandou mensagem. Que foi quando nós tava. É, e aí. Não, eu tava aqui. A gente chegou a gravar. Entendeu? Ele mandou. Ah. A gente gravou. Aí hoje ele mandou de novo. A gente não ia gravar. A gente só gravou porque ele mandou meia hora depois um oi mais uma vez. Quando tu estiver sozinha, me manda mensagem. Se você liga pra polícia, tu tá. Mano, agora foi muito sério. Juro. Eu não sei nem o que responder. Juro, não, agora. Isso é muito pesado. Isso é muito pesado. Muito, muito pesado mesmo. Agora que não pode deixar ela sozinha agora. Não, óbvio não. Que não. E tá dentro de casa. Jair, se tiver dentro de casa, tá de boa. Aqui tem segurança, tem tudo, entendeu? Isso é de menos. Tem o problema é a Maria saindo sozinha na rua. Por isso que eu falo que é sempre bom ficar de boa. É, então, a Maria já não sai de qualquer jeito. Vou até olhar as câmeras aqui mais uma vez, só pra dar aquele confere. Mas tá de boa, aparentemente. Maria, eu bloqueava. O que você acha? Tipo, não. Eu vou acabar com você. Você acha que bloqueia ou não? Acho melhor. Cara, pode ser alguém. Mano, eu acho que é mais provável ser alguém só querendo assustar. Pode ser muito alguém querendo zoar. Não sei, não, meu Deus. Não, eu acho que a gente pode bloquear também. Não, mas esse. De noite, não sei. Tipo assim, vamos supor que é trollagem e ela bloqueia, a pessoa já tem um contato dela. Pode fazer outra troll de espalhar o número dela. Já era, aí acabou. Não, mas eu digo de ser trollagem de alguém que a gente conhece também, sabe? Mas não é. Tá muito pesado. Ninguém que a gente conhece não, fazer essa tipo, e tipo, não, sim, mas o problema, como. Cara, como. A gente troca o número dela. Consegue contar. Não, esse é o problema. Como conseguiu o contato? Então, isso que é sabe? Problema real, mano. Ele tipo, só falou a senhora pra envolver ninguém. Não tem essa. Da outra vez eu já tinha mandado áudio pra ele. Não tem essa de não envolver ninguém, mano. Não tem essa. Tá maluco. Pronto, olha as mensagens que o cara tá mandando. Vai eu falar acho que só é papo. Porque... Pode ser uma menina. Não sei se bloqueia, mano. Eu não sei, não sei. Porque a coisa só não responde mais. Eu acho... Mas eu vou... Deixa arquivado. Que aí as mensagens vai pro arquivado lá, você nem vê nada. De ameaça, já que você falou assim e não aconteceu nada. Eu acho que é, tá querendo colocar pressão. Mas... Pressão. Se mas for alguma vai... coisa séria, a gente liga pra polícia e acabou o papo, entendeu? Sem essa. Tá digitando ainda. Que mais? Mas vamos ficar acompanhando aqui. Não, a única coisa que a gente pode fazer é isso. Ó, vou entrar, vou pular o muro, eu sei que você está sozinha. Que pulamos sozinha? Acabamos de mandar um áudio. Acabou de mandar áudio. Eu mandei, o Jair mandou áudio, tá vendo? Tá metendo louco, mano. Não sei nem se é cara, pode ser uma menina querendo zoar também. Pode ser qualquer coisa. Eu fiquei com vontade de xingar ele agora. Nem então, tô com vontade de dar um tapa na cara, sei lá, mano. Não, a pessoa não tem nem coerência do que tá falando. Nada. Sozinha e não. Eu acho que só quer zoar, entendeu? Você tá entendendo? Eu acho que só quer zoar. Mas só... é chato, isso não é. Óbvio que é chato, é preocupante, porque dá medo. Quando, porque, tipo assim, fica levando essa brincadeira, se for um dia um bagulho de não sabe se é de brincadeira. Uhum. É exatamente isso. Nem responde mais, mano. Não manda. Apaga, é, apaga, apaga, apaga. Senão apaga, vai render confia, conversa. Apaga. Eita. Vai pra câmera rápido. Ele mandou vai pra uma câmera rápido. Mano, ele mandou uma foto na frente de casa. Tem um cara ali de verdade. Você tá vendo? Aham. Você tá vendo? Eu vou lá. Sai. Eu vou. Jair, sai. Eu vou. Sai. Pega o celular, liga pra polícia. Eu vou. Liga pra polícia. Jair, pega seu celular. Liga pra polícia. Liga pra polícia. Fica aí, Maria. Liga pra polícia. Liga. Oh, teu. Mano, o cara tava aqui. Mano, é um cara grande. É um cara grande. Entra, Maria. É um cara grande. Mano, ele tava quase aqui no portão na hora que eu vi. Entra. Pera. Liga. Melhor ligar. Mano, era um cara grande, ele tava todo de preto. Entra. Era um cara. Daqui. Mano, bem na frente do portão de casa, tô tremendo. Tá bom ainda. Tô tremendo. Liga. Liga.